Vela branca e um projetor colorido. Vai passando cenas de uma paixão. Foram gastos mais de 1 milhão de beijos, investidas várias formas de desejo. Premiado pelas vezes que fizemos amor. Por onde passa ele arrasta multidões, ensinando os corações arte cênica do amor. E é por isso que ele já foi censurado, criticado e aprovado até por quem nunca amou. Esse filme é baseado na vida real, que conta a história de um jovem casal, loucamente apaixonados. Esse filme de amor, que passa em minha mente todo dia, já foi invejado e é considerado campeão de bilheteria. Onde passa ele arrasta multidões, ensinando os corações arte cênica do amor. E é por isso que ele já foi censurado, criticado e aprovado até por quem nunca amou. E aí? Esse filme é baseado na vida real, que conta a história de um jovem casal, loucamente apaixonados. Esse filme de amor, que passa em minha mente todo dia, já foi invejado e é considerado campeão de bilheteria. E a mão pra cima, vai! Vai passar pelas telas de Hollywood, enquanto a gente vai brincando de se amar e ganhar o Oscar de melhor ator na primeira arte divina do amor. Esse filme é baseado na vida real, loucamente apaixonados. Esse filme de amor, que passa em minha mente todo dia, já foi invejado e é considerado campeão de bilheteria.